Oh. Mental. Nossa senhora, velho! Mô, que parada boa, velho! Café Maria! Hello galera do Mundo Surreal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje é dia de rir, pois estamos começando mais um Micos no Parque. E é claro, se você já é um inscrito do canal, você já vai deixando o seu like e vai ativando esse sininho, que é para você receber as notificações de todos os vídeos aqui do Mundo Surreal. Oi, você já fez filmagem das suas pregas vocais para saber se está tudo ok? Aí de repente surge o Beto Carreiro na cavalgada de Santa Maria. Eita, meu Deus, tá começando aqui a benção. Eita, trenzinho do amor! Eita, né, do amor! Ai! Ai, Jesus! Que prova! Liga a luz! Eita, meu Deus! A chuva! Oh, vai repreendendo, Jesus! Toda seta maligna! Eita! Ainda bem que nós está em dia, né, varão? Nós orou! Graças a Deus! Consagramos a nossa vida ao Pai! Se a gente for recolhido... E morreu. Oferecemos alguns cursos extras. Também oferecemos regularmente simulados. Um outro projeto muito bacana nosso são os projetos colaborativos, né? Eles trabalham com a ideia incentivar tanto o trabalho coletivo quanto o protagonismo crítico dos nossos alunos. E é o som da buzina, cabeça na encosta.
Patagônia! Meu, ninguém entende nada. Tá tudo desviado, vocês! Vocês vão pro céu não, terra seca! E aqui só tem francês, tá entendendo nada. Vem pra montanha-russa que grande vai ser um mistério, varão. Se eu morrer, meus amados irmãos, eu encontro vocês lá na glória, amém? E morreu. Tem uma história de uma criança. Voadores de amador cortaram teu cabelo. Isso aí é mó treta, cara. Cheguei lá no cabeleireiro. Cabeto Carreiro. Aí eu fui fazer uma surpresa, né, pro meu filho. Falei, porra, vou fazer uma surpresa foda. Falei pro meu filho que a gente vai no médico, que é o bagulho mais chato que tem de fazer. E aí, de surpresa, a gente vai no Hopi Hari, que ele queria ir pra caralho. A gente passa o dia inteiro no Hopi Hari. Já fui ligar pro Hopi Hari pra comprar os bagulho. Falei, ó, quanto é que é o ingresso? Falou, senhor, não é ingresso. É passaporte. Passaporte é pra Disney, tá, otário? Você... Falei, quanto é? Ele falou, R$150. Eu falei, ah, é na Disney mesmo, então. Mas 150 já vem com visto e a passagem também, não? Não, ah, eu falei, tá bom, 150. Não, então vamos, 150. Aí ela falou, senhor, eu falei, oi. Ela falou, por pessoa. Eu falei, sangue de Cristo, minha senhora. Caralho, eu vou comer o Mickey lá, o que é que vai acontecer? Mas vamos, né, meu filho, vale a pena, vamos. E aí a gente tava no carro, quando eu tava já chegando assim, eu falei, a gente vai, seu irmão teve piolho, então a gente vai no especialista de piolho, que é em Campinas. Aí a gente foi, quando tava chegando lá, bicho, aí eu falei, caralho, agora a hora da surpresa vai ser top. Eu falei, amor, faz a surpresa você. Ela falou, tá bom. Ela parou, aí a gente tava chegando lá, quando a gente passou do lado do Hopi Hari na estrada assim, aí ele falou, filho, a gente não vai pro médico. Ele falou, pô, mãe, mas a gente acordou mais cedo. Que adolescente fala assim, a gente não vai porque a gente vai passar o dia no Hopi Hari, ele fez. Legal. Sabe quanto eu paguei pra estar aqui, seu arrombado? Legal, legal, é minha. I'm
você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever aqui embaixo no canal, é de graça, custa nada. Vamos ficar mais próximos. Me adicione lá nas redes sociais, no Facebook. Obrigado por ser essa persona linda. E eu fico por aqui. Tchau.